My dear friend, how good to see you've returned from hell. I'm sure you shall pass through it one day. This gentleman says that I'm not permitted to dine here. I'm afraid not. How does he smile and shake their hands like that? Because it takes courage to change people's hearts. Boa noite, eu sou a Adriana Couto, vamos juntos. Bom, toda quinta-feira do mês de janeiro tem estreia de algum oscarizável, é. Mas os filmes nacionais também estão chegando. Essa semana quem dá dicas é o crítico Inácio Araújo. O óbvio destaque dessa semana é Green Book, o guia, dirigido pelo Peter Farrelly, que é vamos pensar assim, se a gente quiser uma referência com um filme que já ganhou Oscar... É uma espécie de Conduzindo Miss Daisy invertido, ao contrário. Né? Só, dessa vez o chofer vai ser um italiano razoavelmente racista, que serve a um importante pianista negro durante uma turnê, sobretudo pelos Estados do Sul. Ele é uma espécie de leão de chácara e também vai servir de motorista no caso. O filme vai concorrer a vários Oscars, inclusive de filme, ator para Viggo Mortensen, que está fantástico no filme, ator coadjuvante, enfim. Só o Peter Farrelly, que me pareceu uma injustiça, ficou de fora, porque é dessas direções muito efetivas, muito eficazes, muito fortes, porém muito discretas ao mesmo tempo, então parece que nem está dirigido. E ao longo do filme tem um controle de timing, direção de atores também muito bom, né? E é um filme muito interessante, muito, muito forte. You only win when you maintain your dignity. You don't know your own people. You, Mr. Big Shot, doing concerts for rich people. So if I'm not black enough, and if I'm not white enough, tell me, what am I? Eu penso que um filme que se deve dar atenção, que a gente normalmente não dá atenção, é o filme popular brasileiro. Então, Eu Sou Mais Eu, dirigido pelo Pedro Amorim, com a Kéfera no papel principal. A Kéfera é a grande estrela da história. Ela tem que se impor contra tudo e contra todos. Ela é uma espécie, aqui também vamos fazer uma comparação, ela é uma espécie de Carrie a estranha da história. Só que não tem os poderes da Carrie a estranha. Ela é uma estudante vítima de bullying feito pelos colegas que a chamam de bizarra. Até que um dia ela percebe que eu sou mais eu, ela é mais ela, então ela muda o cabelo. Eu digo uma coisa, vira uma estrela, vira a estrela que ela é, etc e tal, tudo bem. Tem momentos muito interessantes, tem aspectos muito interessantes, personagens que surgem como uma coisa e depois são outra, né? Um personagem que era um colega dela na escola que ela vai reencontrar como um jornalista e depois vai ser um parceiro dela, quer dizer, são dois personagens. Também uma moça que faz bullying nela aparece em papéis duplos e tal. Quer dizer, há um quê de experimental num filme que é, em princípio, fartamente popular. Tu era uma cantora rica, famosa e gostosa. Gostosa onde? Eu vou te provar. Tudo que eu tô te falando é real. Cabeça? Então passo pra esquerda. O terceiro filme aí é francamente experimental, Boi de Lágrimas, dirigido pelo Frederico Machado, um cineasta do Maranhão, com uma carreira bastante interessante. Aqui ele está numa tocada um pouco política, mas a política não entra, não é demagogia política, não. Algo que só aparece mais, né? Na ideia de uma tristeza, de uma derrota, digamos, das classes populares para a célebre plutocracia brasileira que teria acontecido com a deposição da Dilma Rousseff, a chegada do Michel Temer ao poder, enfim, todas as suas decorrências. Né? E tudo isso num quadro, ao mesmo tempo, muito intimista, né? E, eu diria, experimental. Eu acho que a palavra experimental cai bem nele, é alguém que ousa sempre, né? E o espectador tem que ter a disposição de estar ligado para buscar as imagens
que ele faz, que são às vezes irregulares, ele não é um cineasta que tenha grande produção para fazer isso, mas são... Pode gostar ou não gostar do filme, mas ninguém vai dizer que ele não arriscou, que não foi até onde ele podia ir. Foram os destaques do Inácio, crítico da Folha de São Paulo e também professor. Aliás, as inscrições para as próximas turmas do curso dele, que apresenta a história e a linguagem do cinema, já estão abertas. As informações estão no site escolanocinema.com.br. Bom, e além das dicas do Inácio, a gente quer falar de uma outra estreia importantíssima. É A Favorita, do grego Yorgos Lanthimos. Meio drama, meio comédia, o filme reproduz a corte da Rainha Anne na Inglaterra do início do século XVIII. Olivia Colman, no papel principal, é forte candidata ao Oscar de melhor atriz. As interpretações femininas dominam o filme. Rachel Weisz e Emma Stone, que lutam pelas atenções da rainha, concorrem ao Oscar de atriz coadjuvante. Ao todo foram 10 indicações, o mesmo número de Roma, de Alfonso Cuarón. Entre elas, melhor filme, direção e roteiro original. You're jealous. You must send Abigail away. I do not want to. Let's shoot something. Começou hoje, vai até o dia 3 de fevereiro, o Festival de Sundance, uma referência do cinema independente, longe das megas produções de Hollywood. O Brasil está representado na competição principal com O Divino Amor, novo filme de Gabriel Mascaro. Na disputa dos documentários internacionais, a diretora Petra Costa apresenta a Democracia em Vertigem, um retrato da política do país desde o impeachment de Dilma Rousseff até a eleição de Jair Bolsonaro. E na mostra infantil tem a estreia de Abe, novo filme de Fernando Gonçalves Andrade, que dirigiu Coração Vagabundo e Quebrando o Tabu. É uma produção internacional falada em inglês que conta a história de um menino em uma família metade israelense e metade palestina. Ele é pressionado a escolher entre o judaísmo e o islamismo. A válvula de escape do garoto é a cozinha. E quem vai ensinar os truques da culinária para ele? Seu Jorge? What are you doing? I can help you guys out. You don't need help. Come on, kid. I wish I could cook something. Tem mais cinema, cinema e quadrinhos, vai. Para comemorar a indicação de Pantera Negra a melhor filme no Oscar, o neto de um dos criadores do personagem, o desenhista Jack Kirby, revelou a arte original do super-herói. Olha só. Kirby imaginava um uniforme mais colorido. Segundo o neto, o avô queria fazer uma pequena contribuição para a igualdade e dar aos leitores um herói que se parecesse com eles. Criado juntamente com o roteirista Stan Lee, o Pantera é o primeiro super-herói negro dos quadrinhos americanos. Apareceu em 1966, já com um uniforme bem parecido ao filme. Mais quadrinhos. Nossa dica da semana é uma história forte, daquelas de prender o leitor até o final. Brodeck conheceu a guerra quando menino. Em uma terra devastada, foi o último sobrevivente da família. Na Segunda Guerra Mundial, viveu os horrores de um campo de concentração. Hoje é um escriba em um pequeno povoado. Tem a tarefa de relatar a vida local, tudo de bom e também de mal que acontece na região. Em uma noite, ao chegar ao armazém, descobre que os homens da aldeia cometeram um assassinato brutal e, sob muita pressão, vai tentar investigar o crime. As sombras e a perversidade humana são os focos de O Relatório de Brodeck, uma adaptação do premiado romance do francês Philippe Claudel. O trabalho ficou a cargo do quadrinista Manu Larsenet, que dividiu a história em dois volumes. No Brasil, a edição é caprichadíssima, com a obra completa em formato widescreen. O lançamento é da editora Pipoca e Nanquim. São Paulo completa amanhã 465 anos. Quem mora por aqui vai curtir um feriado, né? E uma cidade onde a vida cultural é o marco da sua existência, não pode faltar uma grande festa. Que tal você se programar para esse festão de aniversário? A
A gente começa a programação do aniversário de São Paulo pelos museus. Eles vão ficar abertos até a meia-noite de amanhã, com entrada gratuita. Você pode conferir a exposição da artista Rosana Paulino na Pinacoteca, a história dos quadrinhos no MIS, ou dar um passeio no Museu da Imigração. Todos os museus ligados à Secretaria de Cultura e Economia Criativa também vão ter uma programação especial para o aniversário. E para voltar para casa, os trens da CPTM e o metrô vão funcionar até a 1 da manhã de sábado. Uma vez você falou. A partir do meio-dia, o palco montado no Vale do Anhangabaú recebe grandes nomes da música. A primeira a se apresentar é Vanderléia. Às 16h, Paulinho da Viola canta com a filha, Beatriz Rabelo, além dos convidados Fabiana Cosa e Rodrigo Campos. Tem uma homenagem à banda Charlie Brown Jr., com Din Ouro Preto, às 18h30. E à noite, tem show dos rappers Rashid e Rael, com participação de Pablo Vittar. Quem encerra a festa é a Ludmilla. Presta atenção, que agora já tá liberada a sedução. O Balé da Cidade de São Paulo e a Orquestra Sinfônica Municipal apresentam no Teatro Municipal o espetáculo Risco. É amanhã, às 18h. Os ingressos são gratuitos, mas é preciso chegar 2 horas antes para garantir a entrada. Já no sábado e no domingo, será a vez do Cinema em Concerto. A Orquestra Sinfônica acompanha as cenas dos filmes 2001, Uma Odisseia no Espaço e Laranja Mecânica, ambos de Stanley Kubrick. O Itaú Cultural abre a exposição São Paulo Fora do Tempo. São 20 retratos em preto e branco de personalidades com textos que refletem como será São Paulo daqui a 20 anos. Do aniversário de São Paulo, dia 25 de janeiro, marca o aniversário de Tom Jobim. Ele completaria 92 anos. Por isso, na Caixa Cultural São Paulo, a comemoração é dobrada. Até domingo, 7 grandes instrumentistas brasileiros vão prestar homenagens a Tom Jobim. A entrada é gratuita e as apresentações começam às 7h15 da noite. Mas atenção, é preciso retirar os ingressos de manhã, a partir das 9 horas. Já no Sesc 24 de maio, também tem homenagem ao maestro Tom Jobim com Dante Ozzetti. Sábado, em 2 horários, e domingo, às 18h. E é com Dante Ozzetti e Tom Jobim que a gente encerra o Metrópolis de hoje. Um beijo para vocês. Até amanhã.